Um grande abraço para você, amigo ligado no Cantinho do Futsal. Sejam todos bem-vindos a mais uma transmissão mais do que especial hoje. Direto aqui das dependências do Esporte Clube Corinthians Paulista. Grande ginásio, Vlamir Marques. Esporte Clube Corinthians e Associação Atlética Banco do Brasil, Mafre, pro segundo confronto desta grande semifinal do Campeonato Paulista Pênalti 2019. Time da ABB Mafre, que venceu no jogo em casa diante da sua torcida por 2-0. O Sport Clube Corinthians Paulista precisa vencer no tempo normal para poder colocar a partida na prorrogação com 5-5. Nas imagens de Leandro Ruppi, eu sou Alex Ruppi. Junto com você, estaremos aqui ao vivo e a cores para todo o Brasil. Por gentileza, peço que você compartilhe este jogão no Facebook, nos ajude a divulgar o futsal, não só amador, mas também o futebol profissional. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, estamos também ao vivo através da plataforma cantinhodofutsal.com/youtube.com/cantinhodofutsal. Você pode, através da sua Smart TV, assistir no conforto da sua casa ou fique conosco no Facebook e coloque aí a sua quebrada para que nós, do Cantinho do Futsal, possa mandar aquele salve para a quebrada. Você confere tudo aí, as imagens de Leandro Ruppi, Alcino Oliveira. Boa noite, estamos ao vivo direto de São Paulo. Boa noite aí, Alex. Boa noite a todos os amigos que estão aí com o Cantinho do Futsal agora, ao vivaço. Mais alguns minutos, vocês estão aí, vão ficar por dentro aí de tudo que vai acontecer dentro desse grande jogaço de bola entre a equipe do Sport Corinthians, que vai pegar aí a ABB. A ABB já tem uma vantagem bacana aí para esse jogo. O Corinthians vai ter que vir com tudo para tentar aí levar aí a vaga para fazer aí essa semifinal. Alex, tudo de bom. Jogão para você, amigos do Cantinho do Futsal. Vai compartilhando aí, vai chamando seus amigos para poder ver esse grande jogo aqui no ginásio Vlamir Marques em São Paulo. E com certeza um jogão, jogão de bola você vai apreciar junto com o programa Cantinho do Futsal. Alex na narração, o Ale, aliás, o Leandro nas câmeras, nas imagens, e Alcino Oliveira nos comentários. Para você que está aí por aí, felicidades, felicidades. Estou descendo, Alex, estou descendo. Sininho, por gentileza, pegue para nós, não esquece. Faz a primeira coisa, pega o nome dos dois árbitros para a gente poder anotar. Já tá aí? O Nil e Fábio. E o Fábio Ventura. Corre para lá e pega o bate-papo, por gentileza, os dois treinadores. Vai lá, Alcino Oliveira. Tô correndo, tô correndo. A nossa comunicação lá no meio da quadra. Enquanto isso, os times já estão escalados, prontos para entrar aqui no quadrado mágico. Quadra oficial do Esporte Clube Corinthians Paulista. Eu queria agradecer imensamente a senhorita Michele, ela que é assessora de um dos diretores aqui do Esporte Clube Corinthians, que nos assessorou, que deu todo aquele suporte, deu aquele credenciamento para que o Cantinho do Futsal venha com a equipe completa hoje para colocar o que há de melhor no futsal brasileiro. Curte, compartilhe Cantinho do Futsal no ar, o canal do Salonista. Aproveitando, agradecer também o Emerson, da Federação Paulista de Futebol de Salão, que também nos credenciou para este grande confronto. O primeiro jogo deu a ABB, 2-0. A conversa aqui hoje é diferente. Corinthians diante da sua torcida, que ainda chega no ginásio Vlamir Marques para colocar o canto nas arquibancadas. Um abraço para o meu amigo que faz parte do Cantinho do Futsal e não está aqui. Grande Caê do Cantinho da Várzea e também do Cantinho do Futsal. Um abraço, Caê. Tamo junto. César Oliveira, junto com vocês, equipe do Gil Feras de Santo André. Grande César, gigante César,
Me lembro muito bem da sua participação no bate-papo no Cantinho do Futsal, hein? Everton de Belo, Atrevidos Futsal Zona Leste, na área. Um abraço a todos aí do Atrevido e também para o Everton. Grande Flauzídio Santos, fã número um do Cantinho do Futsal. Um grande abraço, Flauzídio. Um salve aí pro Batata do Parque Novo Mundo. Everton. Everton da Federação Paulista. Grande abraço também para Emerson do marketing da BB Mafre. Também online conosco. Edmar Falcão, grande fininho. Boa noite, Alex Alcino. Parabéns, mano. Leandro, o seu boa noite. Você que fala pouco, mas sempre ligado nesta grande máquina que é a transmissão. Boa noite, a sua expectativa, Leandro Rupp. Muito boa noite, caros telespectadores. Uma expectativa muito boa para um grande jogo. Vamos ver aí se o Corinthians vai passar pela BB ou se a BB vai continuar aí a sua grande campanha nesse campeonato paulista Pênalti 2019. Você confere tudo nas imagens de Leandro Rupp. Estamos aqui acreditando. Aí o nome de Leandro Rupp é a Rupp Comunicação, no alto, embaixo, na sua tela Cantinho do Futsal, o canal mais que salonista. Queria aproveitar aqui, tá aí os cumprimentos dos dois times, Esporte Clube Corinthians Paulista com seu time profissional, agora sim, todo de branco no monitor esquerdo do seu vídeo, e do lado direito de azul marinho, ABB Mafre, Banco do Brasil. Vamos para a execução do hino nacional brasileiro. Já voltamos. Cantinho do Futsal no ar. Thank you.
sim, tudo pronto para o grande confronto entre Sport Clubes, Clube Corinthians Paulista e ABB Mafre, Banco do Brasil. Vamos aqui mandar um abraço para Douglas Lopes, só de boa em casa. Diego, Rafael, vamos ABB e a galera que está online conosco através do YouTube. Professor Dé Amin, Paraisópolis Futsal assistindo. Tá aí a escalação do Sport Clube Corinthians Paulista, vem com 2, Thiago, 1, para Obina, 3, é o Matheus, 4, Batalha, 7, Nenê, 8, para Murilo, 9, Douglas Nunes, 10, para Davis, 11, é o Henrique, 12, para André, 22, para Schaut, 23, é o Rafa, 17 para Igor, 21 para Renatinho, 20 Caio, do técnico Bié. Este é o time do Corinthians Paulista. ABB Mafre vem escalado com Victor Luiz, 1, 4 para Marinho, 5 para Ângelo, 6 é o Denilton, 7, Dudu, 8, Daniel Gessé, 9 para Caio, 10 é o Léo, 11 para Dida, 14 é o Cris, 13 para Joaninha, 15 Guilherme, 17 Bagé, 18 Natan, 19 para Bruno, 20 para André, 21 para Victor, 2 para Alemão. Tá aí os dois times escalados, o cronômetro está zerado, primeiro tempo de partida para você, amigo ligado no Cantinho do Futsal. Douglas Lopes está dizendo que jogou no Corinthians até os 17 anos de idade. Muito boa a camisa, impõe respeito, vamos que vamos. Roberto está dizendo boa noite, Igor Campos na parada, Emerson Tosi junto conosco, Cristiano de Souza. Martelo ligado no Cantinho do Futsal. Vamos lá para o YouTube. Marisa, vai Corinthians. A galera aqui manda aquele salve. Alô, Alex. Vamos lá, Alcino Oliveira vai buscar aquela informação na quadra. No seu canto direito. Só um pouquinho. Boa noite, desejo uma boa jornada para o senhor essa noite aqui. Uma semifinal, realmente, entre Corinthians e ABB, que é mais tradicional. O Sininho vai pegar. Que se conhece e dois treinadores. Aproveitar ali o áudio. Quanta experiência vai ser fundamental para que uma das do técnico suas, do Corinthians. A final. Boa noite, bom trabalho. Bom, primeiro, boa noite. Tá aí, para você. Um clássico aqui em São Paulo, né? Duas equipes extremamente organizadas e bem competitivas. Todo detalhe faz toda a diferença num jogo como esse para quem quiser passar para a final, né? Certo, obrigado. Agora a qualidade imposta pelo Corinthians na semana passada jogando com a molecada, hoje o time completinho. Qual a expectativa desse jogão aí, Bié? A expectativa é a melhor possível sempre, né? Desde que o nosso time filial, que é o nosso time sub-20, que a gente entende que o nosso time sub-20 é uma categoria filial ao nosso equipe adulta, né? Então, diversos campeonatos, não tem como jogar todos, né? Então eles nos ajudam demais, né? A gente confia demais no trabalho do sub-20, como eu disse, filial, são preparados para isso, para esse tipo de competição. Então eles chegaram, nos ajudaram bastante em alto nível. Só que hoje nós decidimos colocar a equipe principal para jogar a segunda partida, né? Então é um nível de excelência, duas equipes competitivas e organizadas. Vai ser um excelente jogo para todos as pessoas, os espectadores que estão aqui no ginásio. Obrigado, Bié. Aí, Alex, para você aí, o Bié, falando com o programa Cantinho Futsal. Vamos pro jogo, vamos pro jogo. Tá aí Alcino Oliveira colocando a comunicação na quadra, tudo pronto. Aí a dupla de árbitros. E a bola vai rolar para você, amigo ligado, no Cantinho do Futsal.
para o jogo, senhores! A bola rola para você ligado no Cantinho do Futsal, o canal do Salonista. Vamos para o jogo, tudo em ordem, tudo funcionando bem. E a prática esportiva aqui no ginásio Vlamir Marques. E o Corinthians chegava com camisa número 11 aqui, o Dida. Linha de fundo, reposição de bola com a ABB. Pro lado. O toque seria ali no camisa número 10, aqui o Léo. Vem tocando o Corinthians. 11 para Henrique. 7, Nenê. 9 para Douglas Nunes. E o número 3, o Matheus. O quarteto do Corinthians. Tem ali o Thiago no gol. Pajé está pelo lado da BB Mafre. Tem 5 para Ângelo. 4 para Marinho. 15 é o Guilherme. E 10 é o Léo. Está aí o Nil já batendo aquele papo com os dois times. Valendo. Bola tocada com camisa número 11 aqui, o Henrique. Ele vai recuar um pouco ali para o Thiago. Ele sai de pé na direita, faz bom passe para o camisa número 9, Douglas Nunes. Fez a pisada, ninguém encosta. Ele prefere sair jogando aqui com o Matheus na ala esquerda. Se apresenta ali o capitão Henrique, a bola não chega nele. Desculpa, Matheus é o capitão. 7, capitão Nenê. Segurando ali o Guilherme, hein? Torcedor não gosta nada. Pressão aí do Corinthians. E a bola em lateral pro time da BB Mafre. Alcino Oliveira, a sua expectativa, já começou o jogo. A expectativa é de um grande jogo. Vence aquele que tiver menor número de erros, né, Alex? Um jogão desse aqui valendo vaga pra final. A equipe do Magnus já está esperando alguém aqui, né? Magnus com 2 vitórias em 2 jogos na semifinal. E o campeão, não, o vencedor desta partida já vai buscar ali a equipe do Magnus, provavelmente para você. O primeiro jogo é aqui, muito provavelmente o primeiro jogo, se o Corinthians passar, né? Senão... Será a melhor campanha, né? É. Se o Corinthians passar, o primeiro jogo será aqui. Vem tocando o Corinthians, na ala esquerda, fez o break, falta ali do Batalha. Para cima do jogador do Corinthians. O primeiro jogo, primeira falta do jogo, já vai trocando ali o Bagé. Ele que tem toda a experiência cabível e possível pro lado da BB, ele sai jogando imediatamente já, com menos de 2 minutos ali. Entra o gigante Victor Luiz, o bigode, é isso, Sininho? O bigodão no gol ali já ajeitando. Já chegou pro time. Já está ali ajeitando a barreira. É, o Cris também enquadra. Na verdade é a força física e só marcador agora enquadra esse quarteto que entrou ali, viu? Ficou ali o Ângelo, o 14. Bola parada para o Corinthians. Vem jogada ensaiada por aí. Cronômetro está pausado. Vem. Bola chegada. Bala direita. Deu ali um carrinho providencial. O Cris. Escanteio para o Corinthians. Vai bater de primeira. Ficou na marcação ali o Matheus. Recupera, sobrou um braço. O árbitro nada nota. Entrou aqui o Murilo com a camisa número 8, também vai rodando o time do Corinthians, Matheus na individual. Essa bola esticada aqui com o Henrique. Vem trabalhando na perna direita, fechadinho, toque em cima aqui do camisa número 15. Do Corinthians. Bola esticada, ia finalizar ali o Nenê, ele travou. No bate, na chegada do Corinthians. Torcida do Gaviões, torcida da Gaviões da Fiel, em peso aqui no ginásio. Essa bola com o Henrique. Faz o pivôzaço ali o Douglas. Ele toca com o Nenê. Uma deixadinha com o Matheus, a finalização. O toque em cima do Henrique, para fora do gol. O camisa 15 é o Café, Alex. 15 para
Café esse número e o nome não chegou para nós aqui. Agora sim. E a primeira falta do Sport Clube Corinthians. Falta em cima do 15, mais conhecido como Salada, né, Sininho? É, o Saladão. Jogador versátil, corre muito. E a falta foi em cima dele. Ele que vai achar ali um espaço pela esquerda, viu, Alex? O nome do segundo árbitro aqui, quem que é, Sininho? O segundo árbitro é o Felipe Ventura. Felipe Ventura? Isso. Do lado de lá, o Nil. É o Nil, nosso do grande ABC, nosso grande parceiro. O Nil queria mandar um abraço pro nosso amigo Marquinhos, do Futsal São Caetano, lá na quadra do Fundação. Grande Marquinhos, ele que tem um projeto maravilhoso, daqui a pouco eu conto para vocês aí. Marcação aqui do Cris. Levou vantagem o camisa 9. Douglas, na finalização, foi travado com o Daniel Gessé. Saiu Bigode ali para fazer a segunda marcação pro time da ABB. Vem chegando o Corinthians, Sininho. Travado de novo. Você viu o Quinho na hora certa, porque se o Douglas passa por ali, ele já ia sair na cara do gol do Bigode. E o Quinho chegou numa velocidade, numa vontade, evitando ali o contra-ataque rápido da equipe do Sport Clube Corinthians. Bola bate no Daniel Gessé, escanteio para o time do Corinthians. 11, Henrique, de bola parada. Grande audiência no Cantinho do Futsal em dois canais. Estamos ao vivo pelo YouTube. Agora furou lindo o Matheus. Corre para fazer a retomada. O Dida, cartão amarelo. Evitando ali o que seria um jogo rápido para o time do Corinthians. Sai o primeiro cartão pro camisa número 3, o Matheus. Tá aí pra você na tela, nossa segunda câmera, fechadinho, fechadinho, lá no cronômetro. Cantinho do Futsal inovando com as transmissões ao vivo no YouTube e Facebook, Alcino. Uma qualidade bonita do programa Cantinho do Futsal, mostrando pra você agora, neste... Olha o Corinthians, busca espaço, sempre ali no carrinho tentando tirar... Contra-ataque com o 18 da ABB. O chute veio mascado para cima do Henrique ali. Era o Natan. Ele que buscava ali o contra-ataque. O jogo, por enquanto, o Sininho está igual, hein? Está igual. Corinthians, claro, colocando a sua pressão inicial, mas a ABB nos carrinhos. Tá legal. O Sport Clube Corinthians partindo para cima, já que ele precisa da vitória. Vem para cima da equipe do ABB. O perigo é esse aí, Alex. O Douglas, um jogador versátil, tá conseguindo virar fácil. Olha ali o contra-ataque. Quem sabe agora é Henrique, bateu fraco. Henrique não, desculpa, o Dida. O Dida meteu o contra-ataque ali, não conseguiu definir. E agora quebra tudo lá atrás o Cris. Belo contra-ataque agora da BB. 5 minutos já se foram, Sininho. 5 minutos já se foram. Um contra-ataque rápido ali da ABB. Quase uma oportunidade gigantesca que não se pode perder, viu, Alex? Saiu no mano a mano na frente do arqueiro ali, o Thiago. Agora o árbitro do lado de cá, o senhor Felipe, está conversando ali com a comissão técnica. Quer jogo, Henrique, quer jogo. O camisa número 11 do Corinthians. O jogo da pegada, a gente manda aquele abraço no YouTube, também no Facebook, daqui a pouquinho. Dá uma segurada aí. Jogo tá pegado. Tentou colocar nas costas na opção com o Henrique. O passe do Mateuzinho, ele que já tem cartão amarelo. Quase 5 minutos de bola já em jogo. 0 para o Corinthians, 0 para a ABB Mafre. 0 a 0, primeiro tempo de jogo. A torcida do Sport Clube Corinthians ali agitando. E a ABB se segurando aqui atrás, viu, Alex? Para sair no contra-ataque. Bigode, trabalha buscava a opção que seria o Dida de 11 para 11. Henrique sobe, coloca em linha lateral. Nil, grande Nil, um abraço. Nil. Grande Nil que tá junto e misturado com o Cantinho do Futsal. Bola parada com o Daniel Gessé. Dida se movimentou, ficou no chão. Natan faz a pisada, a marcação do Nenê para cima dele. Bola com o Cris. Vem no mano a mano o Dida. Trabalha um pouco mais atrás. Esta bola com o Daniel Gessé veio quadrada. Recupera o timão com o Matheus. E o toque pro Nenê.
Essa bola chega, bela finta do Henrique. Quem sabe agora ele tentava o passe de Daniel Gessé. A bola volta com o Nenê. 1-2. Vem tabelando o Corinthians. E o torcedor da arquibancada não para de cantar. E a Gaviões da Fiel. Matheus ciscou, tirou, buscou espaço. Daniel Gessé, último toque do jogador do Corinthians, o camisa número 9. O Douglas Nunes, Sininho. O Douglas, ele é o artilheiro da equipe do Corinthians. Se deixar espaço, o Douglas, se deixar um espaço ali, o Douglas chega e com vontade, hein? Ele que já teve duas oportunidades ali. Reposição de bola pro time da ABB. Já tocado. Este é o Cris. Agora volta o gigante Bagé. Ele que é campeão de tudo. O Bagé é tão campeão quanto o presidente da Federação Paulista de Futsal. Está aí no placar 0 para o Corinthians, 0 também para a ABB. Grandes emoções do Campeonato Paulista. Aqui na tela do cantinho do futsal. Entrou ali o camisa número 10. O Davis. 23 para a Rafinha. Mudou ali o quarteto, 4 para a batalha. 80 para Caio. Agora com a 16. Da ABB. Busca para mim, Sininho. Camisa 16 da ABB. Bola com o Thiago. A investida era com o Davis. 15 para Guilherme. Entrou Salada de novo. 4 para Marinho. Vai rodando o quarteto também. Do Banco do Brasil, Mafre. 5 para Ângelo. Deixa com o Marinho. Marcação para cima do camisa número 4. Bela investida. Tirou a marcação. Vem o Salada. Na ala direita. O toque para trás. A finalização para fora do gol. Chega a ABB Mafre. Com seu camisa número 16 para você de novo. No detalhe. Treze minutos ainda de bola em jogo, 0-0. Davis. Marcação forte da ABB. Homem a homem, setorial. Busca o espaço, não acha. Ficou no chão, o Marinho, falta. 2-2 no número de faltas. Bola parada para a ABB. Chegou para nós, número 16, Kaique. Ele que nós colocamos aí para você, no replay. Vem bola parada, quem sabe agora, vem a Mafre, ficou em cima. O chute do camisa número 21, Victor. Entrando o Marinho de novo. O Victor entrou, Sininho, só para bater a falta. Aquela jogada ensaiada, né? Quem sabe bate bem, ou uma jogada ensaiada, que bola parada para um time igual ao do Corinthians, se você conseguir acertar um lance, né? Valeu tudo, né? Time que joga, a equipe do Esporte Clube Corinthians jogando dentro de casa, se você acertar uma bola parada e um gol, para a ABB já sai melhor aí na vantagem, fica melhor para o grande audiência no cantinho do futsal em dois canais, ao vivo através da plataforma YouTube. E no Facebook, grande audiência. Fique esperto aí, que um tal de Thiago, camisa número 2 do Corinthians, ele sai toda, Sininho. Na verdade, ele sai em todas, procura o drible. Moleque é do sub-20 do Corinthians, né? Aliás, sub-20 tá... Né? Vem ganhando espaço. Dá bebê. Subiu ali o Léo, não achou nada. Linha de fundo de novo com o Thiago. Tem também o Obina, que é grande goleiro, também trabalhou muito no ano passado, esse ano, ano passado, né, com o sub-20. Bela chegada agora do Davis. Futsal ao vivo, também na timeline. Olha aí, levou vantagem! Que pivôzaço agora do Kaique, Sininho. Um pivôzaço ali, recebeu grande bola do Bagé, dominou no peito, virou e chutou. A bola saiu, mas com muito perigo ali, o Alex. Olha lá. Vem tocando a ABB, pressão do time visitante. Ia tocar bonito agora. Camisa número 5 ali, o Ângelo.
A gente tem de novo na imagem para você a finalização para fora do gol. Quase, quase chega. Opa! O que, que houve ali, Sininho? O juiz deu uma falta ali em cima do camisa 10. O Davis. Davis, hein? Davis. Todo mundo aqui achou que não foi, mas o Nil foi lá e marcou ali a falta em cima do Davis. Uma falta que é praticamente ali um escanteio, Alex. Que vai levar perigo ali pro goleiro. O Bigode. Bola parada pro time do Corinthians. Gaviões da Fiel. A força independente que vem das arquibancadas. É a única torcida do planeta que não para de cantar, hein? É, 100% em todos os jogos. Enquanto não acabar, aliás, enquanto o juiz não der o último apito, a torcida fica aí, ó. Torcendo, gritando, batendo as suas palmas e chamando ali a atenção do jogador. Bola parada. Vem jogada ensaiada pro time do Corinthians. O toque para trás, a finalização, espalmou bonito o Bigode. Vem Corinthians no toque de bola. Buscou ali a retomada, o toque para trás. Com camisa número 15 do Corinthians. Adiantou demais agora. Aí para você de novo na repetição, a finalização. Grande, gigante aí o goleiraço da BB, Bigode. Olha que mágica foi fazendo ali o 10. O Léo, hein? Camisa 15 é o Café, Léo. 15 para Café. Agora, aquele bate-papo do Felipe, o árbitro, em cima do Léo ali, que fez grande jogada agora de pouco, mais 11 minutos ainda deste primeiro período. 0 para o Corinthians, 0 também para a ABB Mafre. Olha lá. Vem tocando lá de trás. A batida para fora do gol. É, o Cris recebeu ali pelo meio, na verdade foi um desarme do Cris. Ele bateu forte, a bola saiu ali. O time, olha, a equipe do ABB tá chegando, viu, Alex? Tá chegando. Lá na esquerda a bola não sai. Reposição com o Corinthians. 23 para a Rafa. Muita bola em jogo ainda nas emoções do Campeonato Paulista. Pênalti. Estamos ao vivo para todo o Brasil através da nossa página oficial Cantinho do Futsal no ar. E tocando essa bola com o Rafa. Busca a movimentação com o Caio. Essa bola chega agora para o camisa 80. Tem o Davis aqui aberto na ala esquerda. Ele prefere jogar com batalha. Bola quadrada aqui nada. Rafa dá o toque para o Thiago. Essa bola passa com o Davis. Vem trabalhando ali a BB. Na meia quadra. Quando o passe é próximo do goleiro, sobe ali dois marcador. A investida na ala esquerda. Quem sabe agora vai fazer o break ou vai puxar. Chamou na individual, foi tomado pelo Batalha. Dezenove para Bruno. Para BB. Léo domina, Bruno. Investe de novo para cima do Batalha. Lateral para BB Mafre. 9 minutos ainda de bola em jogo, Alcino. 9 minutos. Agora este quarteto da equipe do Corinthians não está conseguindo avançar ali da meio da quadra. Olha lá, olha lá. Ala esquerda. O toque é com o Léo. Essa bola volta no Daniel Gessé. Ele toca um pouco mais atrás. A investida de novo pro grande pivôzaço, camisa número 10. Um tapa pro alto ali pro Bruno. A bola volta com o Davis. Batalha. Caio trabalhando essa bola. Bela posição. Davis recebe. Nenê, o capita, bateu no gol. Bela encaixada do Bigode.
Grande defesa ali do Bigode, Alex. Que tá bem aí no jogo, hein? Faltando ali 9 minutos ainda para acabar este primeiro tempo, 0-0. Programa Cantinho Futsal aqui numa grande audiência. As imagens do Leandro Rupi, narração Alex Rupi, comentários Alcino Oliveira. Para você, amigo, que está juntinho ali com o Cantinho Futsal, compartilha aí, Alex, né? Compartilha. Eu queria pedir para o nosso assistente operacional, o Caê, para poder printar para nós as duas telas no Facebook e também no YouTube, para a gente observar, medir, né? E observar a audiência no Cantinho. Grande audiência, faltando 9 minutos ainda de bola em jogo. O gol ainda não saiu. 0 para o Corinthians, 0 também para a ABB. Esta bola chega com o Murilo. Marcação forte ali do Ângelo. Casinha fechada da ABB. Matheus. Tem o Murilo na opção, ele dá o passe. Nenê se apresenta para a jogada, o Capita. Marcação do Ângelo. A bola chega com o Mateuzinho. Muita paciência, muita calma, vai tocando o Corinthians de pé em pé. A pisada, pisou na bola ali o Murilo. Mete o contra-ataque ao time da ABB. Quem sabe agora, fez o breque. Toque um pouco mais atrás. Ângelo. Bola com o Marinho. Opa, que nada, segue o lance. Douglas ficou no chão, segue o lance. E a bola explodiu. Olha o contra-ataque. Quem sabe agora? No mano a mano. Bigode no gol. Olha, Alex. O Bigode fez grande partida na semana passada lá no clube da ABB. E agora, olha, com todo respeito, que grande respeito, que grande defesa que ele fez agora, já que sobraram 2 atacantes da equipe do Corinthians. O Bigode extraordinariamente foi lá e evitou ali o primeiro gol, que podia ser do Esporte Clube Corinthians, Alex. Tá aí para você os detalhes do grande arqueiro da Associação Atlética Banco do Brasil, Mafre. Um abraço para Emerson, conectado conosco. Rasga por ali o Marinho. O jogo tá pegado. Olha aí de novo, sobrou em cima da marcação. Vem a BB. Precisa sair na individual. Fez o break ali o 18, o Natan. Olha aí a finalização. Primeiro gol. Sai o primeiro gol. De novo pra você. Na roubada de bola. No mano a mano, ainda toca no camisa número 4. A bola entra. Bola pro fundo do gol. Corinthians tem 1-0 pra ABB, Alcino. O Douglas, com muita facilidade agora, através do roubo de bola ali pelo meio da quadra, o Douglas chutou ali, tirou ali o goleiro Bigode, a bola foi, sabe, quicando pelo lado esquerdo e entrou 1-0 o Corinthians, faltando ali 7 minutos para acabar. Olha lá o Douglas. Vem tocando o time do Corinthians. Bola volta um pouco mais atrás, 1-0 na placar. Olha lá. Aí a sobra em cima do Bigode, a pressão é do Corinthians para fora do gol. Vem chegando de novo o Corinthians, Sininho. Vem chegando o Corinthians, agora eu acredito que o técnico da equipe da ABB tinha que pedir um tempo, né, Alex, para poder ajeitar ali. O setor defensivo da equipe da ABB. Mas vamos pro jogo, olha lá. Perde, ganha a bola, saiu a lateral.
Sininho, jogo parado. Jogo parado. O treinador ali não. O técnico ali informando ali o espaço. A cobrança de lateral ali. 6:30. Vem o Corinthians. Tivemos uma pequena dificuldade para mudar ali o numeral para o Corinthians. A chegada de novo. Quem sabe agora? Número 7, Nenê, estufa a rede, pra alegria da torcida, bola pro fundo do gol. Olha, Alex, 2 para o Corinthians, 0 para BB Sininho. O Nenê deu um chute ali, a bola sobrou ali também pro pé do Douglas, que não vacilou, a bola bateu, enganando bastante ali o goleiro. O Bigode, 2-0, primeiro tempo de jogo, faltando ali 6 minutos para acabar. Agora uma falta ali para a equipe da ABB, que vai ter que se segurar aí, Alex. Que vai ter, ainda tem muito jogo ainda pela frente. É, na verdade, a vitória do Corinthians leva para a prorrogação. Se fizer um ou 200, vai para a prorrogação. Vai a prorrogação 5-5. A ABB precisa fazer a batida pro gol de novo. Bela chegada do camisa número 21 aqui, o Victor. 6 minutos ainda de bola em jogo. 2-0 Corinthians. Para você de novo no detalhe. A chegada da ABB, essa bola arrancou tinta da trave. O Nenê tocando essa bola com o Murilo. Mete o segundo gol, time do Corinthians. E o carrinho do Daniel Gessé. Jogadores para cima do Nil, querendo a marcação da lateral para beber bola para o Corinthians com o Murilo, camisa número 8. 5:53 ainda de bola em jogo. 2-0 Corinthians, para alegria da Fiel. Bola com o Matheus. Prefere sair jogando com o Thiago na perna direita. Ele busca o pivôzaço. O Douglas, olha aí! Corinthians! Sai mais um gol! A pisada, a passagem do camisa número 8, Murilo, de perna direita! Bola pro fundo do gol! No detalhe, na repetição, Corinthians 3-0 para BB Alcino. Lá vem Corinthians! O Corinthians, com essa jogada ali, ampliou ali o placar, Alex. E com certeza está querendo muito mais. A equipe do Cazu ali, ó, tem que se defender muito ali dentro da defesa baixa para tentar conseguir ali pelo menos um gol ou evitar aí a equipe do Corinthians nesse contra-ataque rápido ali. A BB precisa trabalhar um pouco mais. Precisa defender e atacar como ninguém. Essa bola não saiu, tá valendo. Nenê ficou na marcação. Explode Murilo. E agora Douglas Nunes. E o jogo está parado. Bola parada, jogo parado. O Felipe levanta e mete ali um cartão amarelo para quem é o sino. O cartão amarelo ali, deixa eu ver. Vou dar uma confirmada aqui. O sino vai colocar para nós. Infelizmente a gente não conseguiu pegar o detalhe. Alex, o cartão foi pro camisa 21 da ABB, que pegou forte ali. Victor, 21 Victor. Que pegou forte ali o Douglas. O juizão mandou um cartão e é falta ali para a equipe do Corinthians, o Alex. 3-0. 4:48.
Vem tocando o Corinthians, coloca três golaços, sem chances para o arqueiro Bigode. Vem tocando com o Caio, ficou no chão, agora é a vez da BB contratar com o Guilherme. É o Salada, tocou para trás Daniel Gessé, o toque. É escanteio. Vem a BB. E a finalização para fora do gol. Vem chegando camisa número 8. O Daniel. Tá aí para você na imagem. A finalização do camisa número 8. Bola nas costas. Caio evoluiu. O Nil. Marca o Nil, escanteia, a bola toca no Bigode, a primeira parada técnica, Alcino Oliveira, 3 para o Corinthians, 0 para a BB. A primeira parada técnica aqui, acredito que deve ser do Cazu, que pediu essa parada técnica para tentar resolver aí o sistema defensivo e o sistema de ataque da equipe da BB, já que a BB está se protegendo muito e não está saindo para o jogo. O que precisa ter é mais rapidez e qualidade no toque de bola para tentar ali surpreender a equipe do Corinthians, Alex. 3 a 0 vai vencendo a equipe do Corinthians jogando em casa. E é que nem você falou, com a vitória ou sem a vitória, ainda vai haver uma prorrogação, não é isso? É isso mesmo, a prorrogação 5 por 5, caso o Corinthians venha a colocar a vitória no tempo normal. A gente vai colocando para você os principais lances deste ainda primeiro tempo. Grande golaços tá aí. Aqui mandar uns abraços para Chico, Rodrigo Azevedo, Cláudio Rogério, Mário Ferreira, Ide Carvalho, Igor Campos, Emerson Tadeu. Transmissão está show. Vai Corinthians, Thiago Silva. Voltamos, 4 minutos. A batida em cima da marcação. De novo a chegada do Corinthians com o 21, Renatinho. Grande partida vai fazendo o time da casa, o Esporte Clube Corinthians Paulista e o Cantinho do Futsal, trazendo essas emoções dos gols, das defesas, do drible. E a torcida Gaviões da Fiel e os torcedores do lado de lá e também do lado de cá, nas imagens de Leandro Rupi. Vem tocando o Thiago. Busca ali o Gessé. Tentou a virada para cima do 21, Renatinho. Lateral para a BB. Olha, o Corinthians não dá espaço de jeito nenhum no ataque da BB. A todo momento chega uma e bem forte, chega um jogador do Corinthians com uma marcação bem forte. Agora o Bagé ali tentando, Bagé não, o Café também não. O nosso amigo Bigode tentando ali um lançamento, não conseguiu. 3:28, a BB precisa diminuir com o seu quinteto mágico na ofensiva ali, o Bigode. Salada não faz o domínio, mete o contra-ataque com o Guilherme. Se atrapalhou todo, olha a sobra! Espalma ali, pega no susto com os pés o Bigode. Vem tocando o Corinthians. Mais 3 minutos de bola em jogo. Caio fez um 2, ia pegando ali nas costas do Dida. Precisa meter um contra-ataque rápido. Daniel tentou passar, ficou na marcação do Henrique. Toque mais atrás. A BB não consegue colocar um contra-ataque rápido. Nenhum jogador explode na individual para cima do arqueiro Victor, do arqueiro Thiago. Tá difícil, a BB precisa correr rápido nesses contra-ataques, Alcino. Precisa acertar também esses toques ali no ataque, porque é que nem eu falei ainda há pouco. O time ou a equipe do Corinthians são jogadores experientes, jogadores que desfilam aí pelo Brasil inteiro jogando bola. E quando vem essa molecada mais nova, parece que eles
crescem mais, porque a experiência é que manda, viu, Alex? Mas o Cazu está tentando ali deixar aí a sua equipe tranquila para poder sair nesse contra-ataque e quem sabe aí fazer aí primeiro um gol para aliviar aí a tensão dos jogadores da ABB. 3-0, vai vencendo o Corinthians aí nesse primeiro tempo, faltando ali 23 segundos, é isso, para acabar o primeiro tempo. 2:30, 2:30, 2 minutos e 31. Jogo está parado. Vamos voltar. 2:30 ainda de bola em jogo. Grande audiência no Cantinho do Futsal, o canal do Salonista. Essa bola saiu lateral para Mafre. Léo passou da bola. A chegada era com o Léo. Saiu o Bigode. Vem a BB. Toca mais atrás aqui com o Bruno. Vem tocando o Léo. Bola com o Corinthians. A deixadinha do Henrique. Com a 15 o Café. 1:46. Vai cozinhando o Galo. O time do Sport Clube Corinthians. Saindo e tocando lá de trás com o Café. Tentativa. Era no ataque. Caiu na movimentação esperando essa bola chegar. Vai tocando Henrique. Olha aí, quase que toma o Ângelo. Vem tocando o Corinthians. Busca espaço, a tentativa era nas costas. O 19, o Bruno. Recupera e não domina. O Corinthians no seu campo, no seu setor ofensivo. Léo. Deixadinha com o Ângelo. E o Bié vai colocando tudo que ele precisa. Tomou essa bola. Deixou ali com o Caio, ficou no chão. Passou lotado agora o Café. E que sabe isso, agora Léo. Dois na marcação do camisa número 10. Busca o espaço. Encosta aqui com o Ângelo. Bate pro gol, camisa número 5 da ABB. Belo chute ali do Ângelo. Que chegou, né? Pelo menos chegou ainda aí ao término desse jogo do primeiro tempo, Alex. Vou descendo ali para poder fazer aí as entrevistas ali embaixo no ginásio. Corinthians segurando os últimos segundos. O Sport Clube Corinthians Paulista segurando até o último segundo, vai acabar. Final de primeiro período. Vence o Corinthians parcialmente por 3-0 para cima da Associação Atlética Banco do Brasil, Mafre. Queria agradecer imensamente a grande audiência do Cantinho do Futsal, com mais de 700 pessoas online assistindo através do Facebook e também através do Cantinho do Futsal. A gente tem aí repetição do último lance da ABB. Alcido Oliveira correndo lá atrás
para tentar pegar ali a comunicação. E não conseguir um empate e a gente possa ir com, ali com o goleiro da APP e fazer um bom jogo. O Bigode. O Bigode, uma vantagem ainda está sendo imposta pela equipe da ABB, já que tem a prorrogação aqui, esse resultado não interessa. Mas a equipe precisa se erguer agora nesse segundo tempo. É, a gente precisa reagir, a gente precisa voltar para o segundo tempo para querer resolver agora no segundo tempo também. Com inteligência, mas tentar evitar a prorrogação também. E na prorrogação e com tudo também, se caso a gente vá para a prorrogação. Obrigado. O programa Cantinho de Futsal falando aqui com o goleiro Bigode e o Alex. Tá aí o Alceano Oliveira conversando com o gigante Bigode, o Thiago. Desculpa, o Victor Luiz, o arqueiro da ABB Mafre. A gente vai aproveitar, vai colocar para vocês o que de fato aconteceu nesses 3-0 pro time do Corinthians. Tá aí a primeira chegada da ABB. Pois a matada no peito, a virada boa. Bigode fazendo mais uma defesa para BB. Cantinho do Futsal no ar para todo o Brasil. Daqui a pouco a gente manda os abraços, hein? Bigode salvou no comecinho. Aí o primeiro gol do Corinthians. De novo ele, o camisa número 9 do Corinthians, marcando de novo. Douglas Nunes e Murilo. Marcação forte do Corinthians nessa retomada rápida do time da ABB. Muito bem posicionado ali o sistema defensivo do Corinthians, hein? Intervalo de partida. Vamos aqui mandar uns abraços para Douglas Lopes, ao Maurílio Silva, Doug Ribeiro, Rodrigo Souza, Caê, vai Corinthians, Júnior Castro, Chico, Cristiano Rodrigues, Gustavo Lara, Murilo, Jean Souza, Eberson Tadeu, Mário Ferreira, Júnior Castro, todo mundo aí conectado no Cantinho do Futsal. Já pro lado da galera conectado aí no YouTube. Tainá, Camila Vaz, Jovanir Flores, vai Corinthians. Luiz Lessa, mais uma vez com a presença do Cantinho do Futsal. O Futsal agradece. João Victor, vai ABB. Antônio Colasso, vai Corinthians. Djalma, pai do Batalha, está assistindo aqui de Alagoas. Alagoas conectado aí com o Cantinho, hein? Ô, Caê, printa nossa tela para ver a audiência aí. Printa no celular, hein? Vamos fazer um post agradecendo a grande audiência no Cantinho do Futsal. Carlos Antônio de Amorim Moreira, uma ótima transmissão, galera, parabéns pela boa transmissão ontem no Fundação, um abraço. Shazam, grande Carlos, também conosco. Mauro, valeu rapaziada, bom jogo para nós, ótima transmissão para vocês. Grande Doideira, vai Corinthians. Clóvis de Matos, boa transmissão, parabéns.
Adilson Júnior pede para mandar um abraço pro Favela City Santo André. Hector está dizendo que pivô neste terceiro gol. Vamos repetir também de novo para você aí os principais lances. Tomada a finalização do camisa número 9. Ficou bravo ali. O Bigode no primeiro gol, hein? Nego velho, ufa, achei uma transmissão, hein? E para vocês conectado no Cante do Futsal, queria aqui mandar um abraço para o meu amigo Marquinhos. Grande Marquinhos lá da quadra do Fundação, deixa eu achar ele aqui. Vamos aqui mandar uns abraços para o Batata Corintiano lá de Santo André, online. Edu lá de Suzano. Carlos do Adefa. Marcelinho do Santo André Futsal. Fernando do TC Liderança. E o nosso amigo Joel do Capela Futsal. Abraço para o Joselito da ABB. Flávio do Ômega Futsal. José Carlos de Almeida conosco. Leandro do Jogada de Fé. Zuz Esportes, também com o Cante do Futsal. Um abraço para o Alexandre, do Eclipse Automotivo. Um abraço para o Neto Henrique, do Lava Rápido Extra Forte. Um abraço para o diretor do Corinthians, Edinho. Está aqui o abraço do Marquinhos. Marquinhos deixou ali o recado dele na nossa live de abertura. A gente vai buscar aqui a comunicação do nosso grande amigo. Aqui mandar os abraços pra galera do Facebook. Daniel Amigos de Pirituba, Futsal Ligado. Claudio Honor Navarro, abraço pro meu time do Tuiuti de Diadema. Alexandre dos Santos, Fúria Negra Futebol Clube do Pantanal, São Miguel Paulista. Bruno Lucas pede para mandar um abraço pra galera do American Soccer de Diadema. Caio Sampaio, vai Corinthians. Andréa Souza aqui é a sogra do Renatinho 21, a transmissão está show. Grande amigo Leandro.
Tá aí o Alcino Oliveira. Vai pegar para nós a comunicação na quadra. Os jogadores já estão voltando. Daqui a pouco mais 20 minutos deste segundo período. Vai lá, Alcino Oliveira. Tá aí, daqui a pouco o Alcino Oliveira vai trazer para nós a comunicação na quadra. Vamos aqui mandar uns abraços. Cláudio Honor Navarro, Ômega Santo André Futsal na área. Henrique Ângelo. Cláudio Honor também conectado no Cantinho do Futsal. Vamos aqui para a página do YouTube. Dodô Zé, Djalma e João Victor. Todo mundo conectado. Alô, alô. Ô, Léo. Vai lá, vamos falar Oliveira. Aqui com o Léo. Programa Cantinho de Futsal aqui com o jogador Léo. Léo, um primeiro tempo, até que aos 10 minutos, razoável, né? Depois, relaxou um pouquinho a marcação da equipe da BB, que é muito forte. Como que foi? Como você viu isso? Começamos com a nossa proposta de jogo, se defender, mas também não só pensar em se defender, aproveitar os contra-ataques. Só que em 5 minutos a gente tomou 3 gols e eles abriram uma boa vantagem. Agora vamos tentar diminuir aos poucos aí, mas a ideia é não tomar nenhum gol e tentar buscar aos poucos para abrir mão de jogo, depois que a gente tem a prorrogação no final ainda. Agora a equipe tem que se manter também na defesa ali, porque se abriu mais um espacinho, a equipe do Corinthians vem com tudo. Sem dúvida, o time hoje joga pro ataque. Então, eles vão continuar atacando e a gente vai continuar com o nosso próximo jogo, que é se defender e contra-atacar. Obrigado, Léo. Programa Cantinho do Futsal falando aqui com o Léo, grande jogador aí da equipe da ABB, que vai pro segundo tempo. Um pouquinho aqui falar com o Cazu, técnico da equipe da ABB, chegando por aqui. Ô Cazu, boa noite, Cazu, tudo bem? Eu sei que a equipe da ABB tem uma vantagem aí. Já até falei com os jogadores aí sobre essa vantagem. Vai esperar mais? Vai partir pra cima? Como que é? Não, a gente vai tentar buscar o resultado ainda no jogo normal, né? Não é fácil. A gente precisa ter calma pra tentar buscar o resultado, mas vamos tentar fazer força. Valeu. Boa sorte agora no segundo tempo. Obrigado. Obrigado, programa Cantinho de Futsal. Vamos pro segundo tempo, Alex. Tá aí, a bola vai rolar pra você, amigo ligado. No Cantinho do futsal, vamos pro jogo. E a bola rola para você ligado no Cantinho do futsal. O jogo está parado. Eu não acredito nisso. A chegada do Corinthians. Voltamos. Agora sim, tudo em ordem. Deu um breakout aqui, rapaz. Acontece. Vem o Corinthians, a batida pro gol. Explode no travessão. Bela chegada, contra-ataque da BB. Ficou na marcação do Davis. É jogo lá e cá, amigo. 3-0 vai vencendo o Corinthians. Se persistir a vitória do Timão, teremos prorrogações 5 por 5, tendo em vista aí
no primeiro jogo por 2-0 da Associação Atlética Banco do Brasil. 19, um minuto já foi. Vem o Corinthians na pisada. Bela movimentação. O toque para trás. Passou lotado. O Davis. Que chegada agora do 17. O Igor. Que rotação ali do 17. O Igor entrando bem. Ele aqui é do sub-20, né, Sininho? Verdade. O Igor sub-20. Na verdade, agora já virou profissional. Mas ele está inteiro na partida. Agora que entrou no segundo tempo. Então, a equipe do ABB tem que se favorecer aí da marcação para não deixar entrar mais gols lá atrás, o Alex. Vem tocando o Corinthians, bola com o Bigode, o arqueiro da ABB Mafre. O toque era com o Daniel Gessé. Saiu do gol, o Thiago trabalha com o Murilo. Vem tocando o Corinthians. Um pouco mais atrás vem tocando, o Nenê recebe, faz bela movimentação. Ficou no chão o jogador do Corinthians. Verdade. O Natan chegou forte ali com aqueles braços grandes, perna grande dele aí. Jogou o jogador do Corinthians ali para fora da quadra. O juizão ali marcou ali a falta. Vem tocando Nenê. Que toque de três dedos. Essa bola não chega no ataque do Corinthians. Que jogador esse Murilo, hein? Diferenciado, camisa número 8 do Sport Clube Corinthians Paulista. Igor trabalha com camisa número 10 aqui, o Davis. Costa Murilo. Essa bola chega no Nenê. Sobe a marcação da BB Mafre. Foi para lá o Nenê, voltou, buscou, já trabalha o Corinthians. Murilo trabalha com o Thiago. Busca o Davis. Bola chega com o Nenê. O toque é pelo alto. Matada do Murilo. Coloca a bola no chão. Vai trabalhando o quarteto do Sport Clube Corinthians Paulista. E a BB Mafre fazendo aquela marcação. Murilo. Três marcador do ABB. Para o alto. E o toque para fora das quatro linhas. O camisa número 10. O Davis, Sininho. O Davis agora... O Ângelo na quadra. Já saiu errado ali o jogador Marinho. É bola do Corinthians ali, Alex. Reposição de bola com o Murilo. Grande audiência. O cantinho do futsal. Bola com o arqueiro, o Thiago. Vai trabalhando aqui com o Davis. 3-0 Corinthians. Adiantou a marcação. Quase que chega o Salada. Bola muito forte. Não faz o domínio Murilo. Sai com ela dominada o Bigode. Busca o Léo. Mata no peito a marcação do Nenê. Opa, o toque por baixo. É falta ao Sino. É, agora o Nenê chegou forte ali em cima do Léo. E o árbitro ali, o senhor Felipe Ventura, marcou a falta ali. A ABB precisando ali pelo menos de um gol ali, Alex. Quem sabe agora, né? Quem sabe agora o Léo ali caído se levantou ali. Ficou bravo ali o camisa número 10, Sininho. Não gostou não, porque o Corinthians está chegando bravo para matar a jogada ali. E quem sabe uma jogada ensaiada ali para a equipe da ABB. 500 pessoas no Facebook. 321 pessoas pelo YouTube. Cantinho do Futsal em dois canais hoje, direto do ginásio Vlamir Marques. Bora parada para BB. Quem sabe agora o tiro para fora do gol. Que chegada forte do camisa número 21 da BB, o Victor. Ele que tem cartão amarelo. De novo para você na movimentação da BB. O tiro passou perto. Quase chega a ABB, 16-20, ainda de bola em jogo. Olha a deixada, o Salada encosta, por ali também o Ângelo,
Bela pisada do Igor, camisa número 17 do Corinthians. Ele dá aquele joinha no passe. Nenê trabalha com o Murilo. 21 para Renatinho. A sogra do Renatinho está online conosco. A recuada quase na fogueira para o Thiago. Nenê chegou. Pega ali o bigode no susto. Bela chegada do Sport Clube Corinthians Paulista. Chegou forte agora, Sininho. Verdade. O Corinthians envolvendo aí a equipe do ABB. Abrindo o meio para que o Igor recebesse essa bola. O Igor abriu. O Nenê apareceu ali num belo toque do goleirão da equipe do Corinthians. Saiu na cara do gol do goleirão o bigode. O bigode espetacular fez a defesa ali. Vem tocando a BB, agora é a vez do time da BB Mafre coordenar as principais atividades. Que jogador esse camisa número 10, o Léo. Ele tira a marcação, observa a possibilidade da batida, de novo no replay. Ele tirou e a sapatada para fora do gol. Uma sapatada ali, Alex. É, melhorou bastante agora a equipe da BB nesse segundo tempo, Alex. Bola com o bigode, ele dá um tapa. Brigou, ficou no chão, o árbitro não foi na do Léo. Olha aí o passe errado. Salada recupera e agora a falta do camisa número 10 para cima do Nenê. E o Léo aproveita ali, no pé do ouvido do Nil, batendo aquele papo, Sininho. O Léo sofreu uma falta ali, viu, Alex? E o juiz não deu, hein? Não deu porque não quis. Na verdade, o Léo sofreu a falta, por isso que ele foi lá falar com o Nil. Bola com o Corinthians, vem tocando aqui com o Renatinho na ala direita. Começa trabalhando a bola com o Nenê. Renatinho apresenta, o Murilo toca com o Igor, grande pivôzaço, o jogador do Corinthians. Marcação forte do 4 Marinho. Ele começa tudo atrás, busca o espaço com o arqueiro. O Thiago, camisa número 2 do Timão. Vai vencendo por 3-0 o Sport Clube Corinthians Paulista. Se vitória do Timão, teremos prorrogações em 5-5. E o toque errado do Igor. O Igor, que acabou, tá inteirão, Igor. Segura essa bola. Coloca lá no goleirão atrás. Vai tocando. Quase 1000 pessoas em 2 canais do Cantinho do Futsal. O canal do Salonista. Salada, rabiscador. Vai pra cima, marcação forte do Murilo. E a torcida cantando e vibrando a Gaviões da Fiel. A força independente que parte ali das arquibancadas. Agora atrás do gol do Thiago do Corinthians. Vem tocando o Marinho. Bola com Léo. Busca ala esquerda com Salada. Ele cisca. Tentou o passe. A bola fica com o Igor. Passou bonito ali. Passava pelo Ângelo. Recupera a deixadinha do Léo. E o toque para trás. O toque não chegou na qualidade. Poderia chegar batendo o Marinho. Volta tudo na posição de ataque, foi puxado, ficou ali a finalização, houve um toque, escanteio. O Marinho chegou ali batendo tudo, a equipe do ABB, mas ali no ataque, procurando ali o seu primeiro gol, assim, chegando mais o Cazu. No segundo tempo melhorou muito com o bate-papo do Cazu no vestuário ali, o Alex. Segundo período, agora sim. Cris é o capitão. Finalização para fora do gol do bigode. É isso que o ABB precisa. Jogar com o goleiro linha para tirar mais a equipe do Corinthians do ataque, entendeu? Isso é muito bom, olha lá. Lateral mais uma vez pro time visitante com o Cris, o capitão. O Nil autoriza. Não dá espaço suficiente ali o Renatinho. O Nil volta a falar com camisa número 21. Toque para fora do gol. Bela chegada de novo do Cris da ABB. Estamos ainda com 13 minutos de bola. Ainda em jogo. 3 para o Corinthians, 0 para a ABB.
Agora a marcação forte ali do Léo, último toque do camisa número 10. Linha de fundo, bola com Thiago. Rafa ciscou, voltou, recebe o toque com Batalha. Errou o Henrique e para sorte ali o jogador da BB não recupera. Agora sim, tem espaço Corinthians na ala esquerda. Quem sabe agora a finalização. Pega ali o arqueiro Bigode. Grande defesa do Bigode numa trama da equipe do Corinthians que agora vem pro ataque, Alex. Na ala esquerda vem tocando o Timão. Marcação do Ângelo. Encontra o espaço, a virada! Pra fora do gol chega ali o Corinthians. Com seu camisa número 3. Camisa 23. É o camisa 23. Pressão, a pressão é do Corinthians na saída de bola. O Renatinho, Alex, chegou forte ali, quase o quarto gol. Mais uma batida agora do Cris. E a bola vai para escanteio. De novo para você, a virada do 23 ali, o Rafinha, ele bate para fora do gol. Sobrou, pega Thiago. Chega de novo a BB, 12 minutos ainda deste segundo tempo. Quase o Thiago, a pressão é toda da BB, precisa colocar o empate, precisa colocar 3 gols ainda neste segundo tempo e claro, não tomar nenhum gol. Vem a BB, torcida do Corinthians, a Gaviões não para de cantar atrás do gol do Thiago. Já recupera o Timão. Vem tocando na ala esquerda. Vem saindo pro jogo aqui o Batalha. Bola com o Nenê. Bola com o Nenê que nada. O Henrique. Contra-ataque. Quem sabe agora com o Ângelo. Tem que bater no gol. Ele busca espaço. Camisa número 7 para Dudu. Ele toca com o Cris. Encosta ali o Dida. Trabalha com o Cris. O toque é no Ângelo. A casinha fechada, o passe veio mal, recuperou o Corinthians. 11 minutos ainda de bola em jogo nas imagens de Leandro Rupp, Cantino Futsal. Cantino Futsal no ar para todo o Brasil. 23 para Rafa. Fez o toque, trabalha com Caio. Quem sabe agora bateu pro gol. Alex. E o Bigode vai fazendo todas as defesas possíveis ao sino. Todas as defesas possíveis, salvando a equipe. Olha lá, Alex. Sobrou, recuperou ali o Corinthians. Vem com camisa número 11, o Henrique toca com Rafa, volta pro Henrique. Batalha abre na ala esquerda, levanta a cabeça e a bola chega com o Henrique. Rafa, daqui a pouco a gente mostra a última chegada do Timão. Essa bola não saiu, bola pro alto. Dudu, coloca o pé. O toque seria aqui nas costas do Rafa. Essa bola sobra com camisa número 23 do Corinthians. Faz o break para cima do Dudu. Começa lá atrás com Batalha. Grande audiência no nosso Facebook. Recorde no Cantinho do Futsal com 621 pessoas. Só no Facebook, 391 no YouTube. São as emoções da segunda semifinal do Campeonato Paulista. Pênalti. O toque nas costas saiu. Victor Luiz, saiu bonito. Mais conhecido como Bigode, bola com o Guilherme. A briga é boa e o último toque seria do 11, o Henrique. Bola com o Corinthians no arremesso com o Rafa. O Salada devia começar lá com o Bigode, né, Alex? Ele tentou ali segurar e não tocou pro Bigode que já estava esperando a bola ali. Bola com Victor Luiz. Buscava aqui o 16. O Kaique, agora sim para você na tela. A última chegada do Corinthians. Uma bela finalização ali do arqueiro Bigode pro lado da BB. Entrou de novo ele, o matador. Douglas Nunes foi pro chão, o árbitro pro time do Corinthians Paulista. São as emoções do Campeonato Paulista Pênalti 2019. Equipe Cantinho do Futsal no ar, o canal Salonista. Ginásio Vlamir Marques, bola parada.
Vem o Corinthians. E o tiro para fora do gol. É o Matheus que bateu forte ali, né? De novo para você na imagem. Na repetição do lance. A pressão é da BB. Essa bola sobra com o Bigode na indecisão. Quase uma indecisão ali da BB. Bola com o Corinthians. Coloca o pé, Matheus. Ele tem cartão amarelo. Tem que ficar esperto, camisa número 3 do Corinthians. Bola com 15, com o Café. Ele entra, ele é canhoto, tem habilidade, coloca a bela bola, quase que chega para o Douglas Nunes. Sininho, matador o camisa 9, hein? Matador ali o Douglas, artilheiro aí da equipe do Corinthians. Se ele consegue o domínio, ele ia para dentro do goleirão, o goleirão Bigode. O Salada rifou agora, Sininho. O Salada hoje não está 100% não. Acredito que nem ele e nem o Léo. Tá devendo um pouquinho o Léo e o Salada, né? Bola com o Corinthians. O Nil sinaliza. A bola em linha lateral na ala esquerda pro Timão. Vem tocando com camisa número 3 aqui o Matheus. Chama na individual. Balançou para um lado, para o outro. Foi, esqueceu da bola. A bola com 19 o Bruno. Opa! Um pé alto aí. Sem necessidade, hein, Sininho? Não deu nada, ele achou que foi normal a jogada. A bola já tinha, ele já tinha apitado, já não estava valendo mais nada. O Matheus, livre de marcação, errou o tempo da bola ali. Vem a BB com o seu incansável Daniel Gessé. A bola sai. Henrique com a 11, volta para o time. Tem a opção, ele está jogando com o Batalha. Henrique de novo. Abre aqui, Thiago, na boa intenção, coloca essa bola para frente. Bola toca no Salada, briga. Daniel Gessé, a finalização fica em cima do 19. Bruno, agora sim, Victor Luiz, mais conhecido como Bigode, recupera a posse de bola para a BB Mafre. E a falta do Batalha em cima do Bruno já cobrado. Vem tocando a BB Mafre. Está aí a falta do camisa número 4. E o tiro para fora do gol. Olha a chegada do 19, o Bruno, Sininho. É uma chegada ali pela direita, ali o Bruno tentou ali surpreender ali o goleiro Thiago, mas a bola saiu ali, a bola do Corinthians, o Alex. O Nil chamou ali o Rodinho para dar uma limpada ali na quadra. O ginásio do Esporte Clube Corinthians lotado ali, o Vlamir Marques, né, Alex? Lotado. Vlamir Marques é o grande ginásio com grande capacidade, infelizmente não está totalmente lotado aqui as dependências do ginásio. Estamos aqui nas dependências do Parque São Jorge, Esporte Clube Corinthians e Associação Atlética Banco do Brasil. A pressão da BB na saída de bola. Tocou para qualquer lado ali o Batalha, o camisa número 4. Arremesso manual. E a bola está parada. 7 minutos com 4 faltas para a BB. 2 faltas para o time do Esporte Clube Corinthians Paulista. E a gente vai colocar para você na tela os principais lances desse segundo período. O Alex, mandar um forte abraço pro Minhoca, professor Minhoca. Minhoca que tá online conosco aí, Sininho. Minhoca sempre com o Cantinho de Futsal. Mandar um forte abraço ali também pro nosso amigo Texugo, cabeleireiro. O Alex, você precisa dar um trato nesse cabelo aí, tio. Hello! Precisa dar um trato nesse cabelo aí, mano. Levar ele lá no Texugo pra... Vai dar um trato, não, Olê? Tá certo, tem que aparar essas pontas aí. Deixar o Alex mais tranquilo no visual. O Texugo cabeleireiro, ele faz isso, faz barba, bigode e cabelo, Alex. Precisamos até lá bater um papo com o grande amigo Texugo, que está também com o Cantinho de Futsal.
E o programa Cantinho Futsal, aos poucos, vai trazendo a qualidade para você no futebol de salão. Hoje um grande jogo aqui, voltamos. Corinthians. Bola com Victor Luiz, o bigode. A BB precisa colocar 3 gols para sair daqui com a classificação. É o segundo jogo da grande semifinal Paulista Pênalti 2019. Agradecendo sempre a Federação Paulista de Futebol de Salão, que nos credenciou para esta grande fase do Campeonato Paulista. Cantinho do Futsal e Federação Paulista de Futebol de Salão. Bruno na rabiscada, perdeu para o Matheus. Mete o contra-ataque, o Sport Clube Corinthians fez a pisada. O toque mais atrás com o gigante camisa número 9, Douglas Nunes. Se confere tudo aí nas imagens de Leandro Rupi, o maior câmera do ABC, claro, depois de Alex Rupi, né? Ah, Alex, aí você tá forçando, né, Leandro? Leandro que voltou depois de grande parada aí de Net Cidade pro Cantinho do Futsal. Voltamos a todo vapor, grande equipe Cantinho do Futsal no ar. Mandar um abraço para Thaís Botelho, minha esposa. A Gabi Oliveira também, que vem sempre ajudando aí o Cantinho do Futsal. Ao Renan? É, o Renan. E outro narrador, o Renan, que é ao Ney, que esteve comigo ontem fazendo a narração lá no ginásio do Mané Garrincha. Domingo, né? Na final da Taça Diadema 2019. Mandar um forte abraço ali pro Leandro e também pro nosso amigo Juninho, vice-presidente e presidente da Liga de Futebol de Salão de Diadema. Parabéns para o time do Celta, campeão da Copa Diadema 2019. Amanhã você vai ver com exclusividade nos canais Cantinho do Futsal. Celta campeão da Copa Diadema 2019. E Manos Futebol Clube, o grande Vanja, que está conectado também, Rossélio, junto sempre com o Cantinho do Futsal. Rossélio que nos alimentou. Verdade. Na última jornada do Cantinho, Sininho. O Rossélio, grande amigo. Vanja, espetacular também. Na verdade, os dois diretores ali da equipe do Manos são grandes pessoas e amigos do programa Cantinho Futsal. Forte abraço no seu coração, Rossélio. Forte abraço no seu coração aí, Vanja. Tamo junto, garoto! O Renato Batos. Renato, nós tínhamos aqui 19 para Vini. E os nossos amigos aqui de prensa colocou o Bruno, a gente foi na dos caras. 19 para Vini. É 19 é Vini. Então, mas está Bruno na camisa, segundo nossos amigos de imprensa aqui. Rádio Coringão, e a galera toda, tá aí. Vamos pro jogo, 50 segundos na tela, grande virada e a finalização em cima do bigode, Douglas Nunes na finalização. Você viu, o Natan ali, ele ia proteger, o Douglas já chegou ali, mandando 4 minutos ainda, né, Lê? Quatro e cinquenta e um ainda de bola em jogo. A gente não consegue aqui, infelizmente, mandar os abraços para você, amigo ligado no Facebook e também no YouTube. Verdade, tocando a ABB. Verdade, é muita gente hoje e um jogão de bola para você, mas gostaríamos de mandar aí um forte abraço para todos eles que estão aí. De coração aberto, coração equipe aberto, Cantinho com o Cantinho. Futsal no ar. Vem tocando a camisa número 7 aqui. Da Mafra, o Dudu. Essa bola fica com o Corinthians. É o que anota o Felipe. 677 pessoas. É muita gente no Facebook também. 400. Batemos 400 online no YouTube. Claro, a plataforma YouTube tem grande qualidade. E você consegue também, através da sua Smart TV, assistir esse jogão de bola. Sobrou, não tá valendo nada aqui que o Nil anotou. Pegou em a mão ali, é falta, hein? Pegou na mão de alguém ali. Pegou na mão do jogador, do número 18, o gigante Natan. A bola bateu na mão do Natan e ele finalizou pro gol. Não está valendo mais nada. 4 minutos ainda de bola em jogo. Felipe do lado de cá. O juiz, o Felipe, é o Nil. É o Nil, escapou aqui. Grande Nil. Do lado de lá. 1.200 pessoas online. É o Cantinho do Futsal na segunda semifinal Paulista Pênalti 2019. Nas imagens de Leandro Rupi, nos comentários de Alex. O jogo está parado, os dois árbitros trocando aquela ideia, aquela resenha.
E o cronômetro na tela para você está pausado. Alex, a gente não sabe o que está pegando ali, Alcino. Não sabemos. Precisamos ver aí os dois árbitros se falando ali. Alguma coisa aconteceu. Será que ele vai voltar atrás e dar o gol para a BB? Será que tem um VAR aí? Chama o VAR. Nil autoriza. 4 minutos de jogo, 5 faltas para o time da BB. Se fizer mais uma falta nas investidas do Esporte Clube Corinthians Paulista, teremos a batida do tiro livre direto para cima do Bagé, 53 anos, de muita vitalidade ainda o Bagé, que treina a categoria sub-20, também a categoria profissional. Nossa, que beleza, batalha! Batalha na caneta Bic. A caneta Bic, esse jogador tem que ir até a padaria e falar quando ele volta, hein? 3:23. 3 para o Corinthians, 0 para a BB nesse segundo tempo do Paulista Pênalti 2019. Rifou bonito agora o Batalha. Bola com 53, que nada. Número 17 para a Bagé. Sai jogando com o Victor. Vem tocando a BB. Dudu, 7, recebe. 19 para Vini, mais conhecido como Bruno. Está escrito Vini ali, estou vendo daqui. Praticamente, o Alex, agora enquadra a equipe da BB com um jogador de sub-20 também. Vai tentar ali uma Victor, reação. Deixa essa bola com Vini. Dudu, 2:38. Dudu deixou a batida para fora do gol. Bela investida. Agora. O Victor ali. Da BB para você na tela de novo. No replay. Aqui é Cantinho do Futsal. Canal exclusivo salonista para você de todo o Brasil. 2:25. 3-0. Vai vencendo o Corinthians. O torcedor canta e vibra. Gaviões da Fiel. Força Independente. Valendo lembrar também a presença da Polícia Militar do Estado de São Paulo, fazendo aqui total segurança de quem entra e de quem sai. Bola esticada com o Renatinho. Entra Henrique, toca para o Davis, o camisa número 10. A pisada para o Henrique. Renatinho. Davis buscando espaço, quer agilidade. O técnico do Corinthians, o toque para trás, foi muito forte, Renatinho, para o Henrique. E a finalização para fora do gol. A investida do Vini. Uma investida rápida ali, o Vini tinha que dominar essa bola, esperar os jogadores que vêm de trás, para tentar aí um chute de lá de trás, com mais agilidade, mas ele preferiu ali dar um chute para fora, perdendo ali uma chance de poder abrir o placar ali numa jogada bonita, Alex. O João Victor, que está ligado no nosso canal no YouTube, a caneta não ganha jogo, mas é lindo de ver e a gente tem que exaltar não só a touca, como também a caneta. É futebol arte e você confere tudo aqui no Cantinho do Futsal, canal salonista. Encosta o Henrique, na presença do Victor, foi tomado, bola com o Bagé. O passe veio errado, Renatinho recupera. Henrique vai bater, tocou com o Renatinho. Ele tirou a marcação. O toque para trás, a finalização. Pra fora do gol do Murilo. Chegou de novo o Corinthians, Alcino. Chegou forte ali agora numa jogada tramada da equipe do Corinthians. É o camisa 8 do Corinthians aqui, Alex. É o Renatinho, é o Murilo. O Murilo chegou forte ali. Uma vontade, a bola, se não tivesse a rede, tinha ido lá no placar, Alex. Vem tocando a BB, não desiste nunca os seus jogadores com o Victor. O passe não veio. Contra-ataque do Timão, quem sabe agora com o Murilo. Faz o break, busca, tirou, avança. Davis não faz o domínio. Com a perna direita, o camisa número 10 do Timão, vem tocando a BB. Entrou ali o camisa número 2, o alemão. Bola com a BB, faltando 24 segundos. 3 para o Corinthians, 0 para a BB Mafre. A investida. Toque no Murilo.
Este é o Dudu. 5 faltas cometidas pelo time da ABB. 2 faltas cometidas pelo Timão. Ginásio Vlamir Marques. Segundo jogo da grande semifinal. Dudu prefere não bater. Final de jogo. Final de tempo regulamentar. Vence o Corinthians por 3-0. O mesmo placar do primeiro período. A gente vai colocar para você com a comunicação na quadra com Alcino Oliveira. A gente vai aproveitar e colocar para vocês alguns lances neste segundo período. E a gente observa aqui o Nil sendo carregado. Ele que chamou na conversa ali o Felipe na resenha quase no finalzinho do primeiro período. Assim não busca ali a conversa com o Felipe. Você viu e reviu todos os lances aqui no cantinho do futsal. Quero aqui agradecer imensamente a você ligado aí no cantinho do futsal. Vamos aqui mandar um abraço. Thaís Botelho está assistindo. A Maurílio, vai Corinthians pra cima, Timão. Luan Silva, Andréa Souza, Carlos Caê, 700 pessoas. Só que temos 400 conectado na nossa transmissão pelo canal no YouTube. Daqui a pouco tem a primeira prorrogação no terceiro período. Rodrigo Oliveira, ABB fraca demais. Leandro Rocha, vai ABB. Rodrigo está dizendo que vai mais 3 gols na prorrogação. Um grande abraço para todos. Marcelo está dizendo que o narrador é tendencioso para o Corinthians. A gente sempre busca ficar neutro, viu? Marcelo Moraes.
Danil teve um entorce no joelho. Ele... A gente tem um colega aqui, que é o árbitro reserva, que é o Emerson, ele vai assumir o jogo. E o Nil já está aqui fazendo um tratamento com o pessoal da fisioterapia. Está tudo certo e o jogo continua. Perfeito. Houve uma torção, o que aconteceu com o árbitro Nil? O Nil, ele deu um pique na lateral e torceu o joelho, né? Então, devido a isso, ele conseguiu ainda, no sacrifício, levar os 4, 5 minutos finais e encerrou o jogo. Nós temos o árbitro reserva, que é o Emerson, aqui, que vai assumir e dar continuidade no jogo. E o Nil já está em boas mãos aqui para ser tratado aqui junto com o pessoal. Obrigado, Felipe. Programa Cantinho Futsal junto ao Felipe, árbitro da partida. Já tem um novo técnico ali, Alex, para substituir o Nil, que torceu ali o tornozelo numa corrida que ele fez pela lateral ali. Vamos perguntar agora aqui pro jogador. Tá aí o Nil lesionado, grande Nil, grande árbitro aí da região do Grande ABC. O Alcino Oliveira vai tentar buscar ali a conversa com os jogadores da ABB. Vai lá, Alcino Oliveira. Estamos aqui com o Marinho. Estamos aqui com o Marinho, grande jogador da equipe da ABB. Um segundo tempo perfeito, Marinho. Segurou bastante, aliás, segurou muito aí a equipe do Corinthians. Agora são mais 10 minutos de jogo. O que você está prevendo para esses 10 minutos? Ah, mesma dificuldade ou mais, né? A gente pagou pelos gols que a gente tomou rapidamente no primeiro tempo. E agora a gente não pode acontecer isso novamente. Jogar os 10 minutos focado e a gente acredita e a gente tem certeza que a gente pode sair daqui vitorioso. Obrigado, Marinho. Vai lá pro jogo. Programa que a gente está falando com o Marinho. Tá aí, Marinho. Dizendo que foram melhores no segundo período, não tomando gol do Corinthians. Infelizmente, lamentando os gols tomados no primeiro período. O Sininho vai tentar falar ali com o técnico do Corinthians, batendo aquele papo, aquela resenha com o Léo, o gigante Léo da ABB. Grandes semifinais. Estamos aqui com o professor Bier. Vai lá, Sininho. Ele que está preparando a equipe para esses últimos 10 minutos, Bier. A equipe volta com aquela mesma qualidade de toque de bola, procurando sempre o gol e também se segurando ali atrás. Com certeza, nós faremos o que nós fizemos dentro do jogo, competir excelência, né? Mais concentrado ainda, isso é outro jogo, é outra nova partida, né? Isso. São dois jogos dentro de um só, a gente sabe. Poder de concentração e estar mentalmente forte faz toda a diferença. Obrigado, Bier. Programa Cantinho de Futsal, junto com você. Tá aí o Alcino Oliveira colocando a comunicação em quadra. Técnico do Corinthians falou com a gente. O Alcino Oliveira de novo. Estamos aqui com o árbitro que vai substituir o Nil. Nil, houve um problema sério com o Nil lá e você vai agora tentar fazer o melhor agora nesses 10 minutos. Sim, a gente é preparado para isso, né? Eu estava aí prestigiando o pessoal, né? Vim até sabendo que o Nil estava com problema no joelho e precisou, né? E é uma situação assim, só o futebol proporciona para nós, né? Que eu tive uma lesão aqui também no ano passado e hoje eu estou fazendo um papel de substituto. Aqui o ano passado deu esse problema aí, né? Da falta de um jogador, de um árbitro, demorou muito para poder reiniciar a partida. Sim, foi comigo a lesão, né? Foi comigo a lesão e aí fui substituído e hoje estou substituindo. Obrigado. Que a rapaziada está ali reclamando, Alex, com o árbitro para reiniciar a partida ali, o goleirão Thiago. Vamos lá. Tá aí o mesmo árbitro que se lesionou, onde mostrou ali Sport TV, Globo, o mesmo árbitro agora no lugar do Nil. Vamos pro jogo, senhores. 5 minutos ainda de bola em jogo. A saída será com a Associação Atlética Banco do Brasil. Se continuar empatado por qualquer resultado, passa Corinthians para a grande final. E o Magnus Futsal já está de camarote assistindo do nosso amigo e goleiro Lucas de Santo André. Lucas Oliveira
Vamos pro jogo. Está valendo a primeira movimentação. É da parte do Corinthians. Nenê, camisa número 7, o capita. Bate para a defesa do Bigode. Olha o Léo na investida para cima do Rink. Vem a BB agora tocando esta bola. As faltas, pelo menos lá no placar, não zerou. Dois tempos desta prorrogação. 5 por 5. A BB precisa sair com a vitória. Precisa fazer um gol para vencer e disputar esta grande final. Vem tocando o Corinthians com o seu camisa número 11. O Henrique que deixa para o Nenê. Matheus que tem cartão amarelo. Douglas Nunes. A pisada e a batida do capitão. Não zera, assim, isso mesmo. 5 faltas tem a BB. 2 faltas tem o Sport Clube Corinthians Paulista. Com certeza ali o Cazu e toda a comissão técnica. Olha a virada, vem chegando Douglas Nunes. Com certeza toda a comissão técnica bateu aquele papo. Não pode cometer uma falta sequer nesses próximos 10 minutos. Alcino, começamos. Primeiro período da prorrogação. Primeiro período, a equipe da BB vai segurar aí lá atrás. Quem sabe tentar um contra-ataque, porque a equipe do Corinthians é muito rápida nos contra-ataques. Uma definição rápida, então. Vamos ver o que vai acontecer aí nesses primeiros 5 minutos, Alex. Tentou fazer a deixada ali o Léo para a chegada da batida do Marinho. Cronômetro numeral no placar zerado. 0 para o Corinthians, 0 também para a Associação Atlética Banco do Brasil. É o cantinho do futsal junto com a Federação Paulista de Futebol de Salão. Nesta que é a emoção da segunda, do segundo jogo desta grande semifinal. 3:27. Precisa colocar a pressão, time da BB para cima do Corinthians. Se o Corinthians fizer o gol, precisa virar. Roubou, ficou no chão a falta do camisa número 11. O Dida, ele marca a falta. Esta que é a sexta falta. E o árbitro que substitui o Nil perde ali a paciência e coloca cartão amarelo pro camisa número 11, o Dida, Sininho. O Dida que fez um desarme para ele, achou que foi um desarme, mas ele usou da força física e derrubou ali o jogador Henrique ao chão. O árbitro do outro lado, aí pro lado esquerdo, deu ali a falta. Agora é a sexta falta. É tiro livre direto. Tiro livre direto. A gente avisava aqui que o time da BB não poderia cometer a falta. Uma infelicidade do 11, o Dida. Agora todo o banco de reservas pagando uma geral para o árbitro. Claro, a pressão é do árbitro que acabou de entrar. Ele pede para que os jogadores da BB, inclusive o Ângelo. Claro, o time da BB não aguenta a marcação do árbitro. O Felipe vem aqui, conversou com todos os jogadores e comissão técnica da ABB. Camisa 15 para Café na pancada de canhota. Menos de 3 e 13 no gol. O Bigode, Victor Luiz e a torcida Força Independente nas arquibancadas a Gaviões da Fiel. Quem sabe agora, Café, a batida! Pega, salva a pátria, o Bigode Alcino. Uma defesa espetacular do goleiro Bigode. O Café tomou muita distância para bater assim, Alex. Ele tomou muita distância e bateu em cima do goleirão Bigode. O Bigode tranquilo, fez a defesa. Parece que os jogadores ali estão falando com o árbitro da partida ali para ver se... Na verdade, ali é o Henrique que está ali, mas é lateral. De novo para você na imagem, no replay. Fechou tudo o que devia.
O goleirão, bigode para cima do café, não faz o gol. 0-0 ainda neste primeiro período ou terceiro tempo. Para você ligado no Cante do Futsal, o Felipe ainda conversando com o Cazu. Pede pro Léo colocar o colete, não só ele, mas todos os jogadores sem colete. Aqui o Dudu também está sem colete. Vai tomar cartão amarelo, subiu ali. O camisa 10 está disparando, aproveita para disparar. Cartões amarelos aí, Alcino. Verdade, o Léo não estava com o colete, tomou esse cartão. Na verdade, os jogadores, a maioria dos jogadores ali está sem colete, Alex. Vem tocando o Corinthians. Matheus com o Capita. Esticou para Douglas. Não faz o domínio, essa bola sai. Daniel Gessé na bola. 3 minutos aí, coladinho você no cronômetro. Cantinho do Futsal no ar em 2 canais. youtube.com/cantinho do futsal e o facebook.com/cantinho do futsal. São as emoções do Campeonato Paulista. Pênalti. 2:48. Grande audiência no canal do Salonista. Vai dominar Daniel Gessé. A bola sobra. Esticou o pé. Brigou por ela o gigante Natan. E a lateral para o Corinthians. Ô Alex, a BB precisa segurar um pouquinho mais a bola ali no campo de ataque. No campo de ataque, é verdade. É, não porque consegue. A bola tá indo e voltando. Verdade. Olha lá. Faz o domínio, tentou passar, falta. Do Nenê, que ele marcou ali, Sininho? Eu não sei o que ele marcou, falta não foi? Se foi... Eu acho que foi, falta pro... Pro ABB? Terceira falta pro Corinthians, cometido pelo Nenê. Luiz Silvana, vai Corinthians. Adriano Osório, up. Márcio Santos, vamos pra cima deles, ABB. Cleito Souza, os caras sabem ler. No YouTube, Renato Monteiro, Tainá Camila, Márcia da Silva, Lise Maciel, Hélio Santos. Todo mundo aí conectado no cantinho do futsal. E a chute para fora do Victor. Subiu demais a batida do camisa número 21 da ABB. 2:18. Vem tocando Henrique. Lá na ala direita com o Matheus. Nenê. Marcação do Léo. Busca o espaço, achou na ala direita Douglas. No mano a mano com Cris, a finalização, ainda houve o toque. É escanteio. É escanteio pro Corinthians. É escanteio ali. O Nenê não. Agora o Matheus veio pra cobrança ali, o Alex. Vem na batida o Corinthians. 2 minutos. Mais uma finalização agora pra fora do gol. Murilo numa batida forte, o tiro veio cruzado. Quase chega o Corinthians de novo na batida. Você vê no detalhe, passou perto essa aí, hein? Lateral para a ABB. Esse jogador, o Nenê, camisa 7, inteiro ali, ele acaba com as ações da ABB a todo momento. Você pode prestar atenção. Grande fixo, camisa número 7, capitão do Sport Clube Corinthians Paulista. É, amigo, torcedor na arquibancada, atrás agora do goleiro. Número 1, bigode, Victor Luiz, não para de cantar. 1:33. Mete um goleiro linha. Com bigode. Cris toca no bigode. Volta no 14. Não pode dar um passinho para trás, não pode voltar a quadra. E o toque era com o Léo. Bola espirrada, sobra. E o tiro para fora do gol. A BB precisa acertar o passe, precisa acertar o pé. Se guarda, é caixa, abre a contagem. 0 para o Corinthians, 0 também para a BB. Grande audiência no canal Cantinho do Futsal. Vem tocando o Corinthians, na rabiscada, na pedalada, Matheus. A deixadinha, saiu com bola e tudo o Murilo. Olha, saiu ali. Com bola e tudo ali o Murilo, a ABB precisa tocar mais a bola.
parece que está com medo de segurar essa bola aí, parece que está com medo de partir para cima da equipe do Corinthians e errando muito. Então, ainda há tempo para eles fazerem isso. Olha o Bigode. Vem tocando o Bigode. Sobe como um gigante o Nenê, coloca em lateral. Bola para Bebê Mafre. Banco do Brasil com o seu 8, Daniel Gessé. Do lado de cá tem o incansável Marinho. O toque é com o arqueiro, o Bigode. Buscou espaço, a batida de Dida. Recupera Murilo. Essa bola sai lateral, já cobrado com o Nenê. Vem Matheus. Tirou bonito. Mano a mano. Camisa número 3, o Matheus! Matheus, o craque, é o pé que balança a rede na saída do goleiro Bigode. Por cobertura, bate pro fundo do gol! Olha, Alex! Abre a contagem o Corinthians, 1-0 para Bebê Alcino. Faltando poucos segundos para acabar este primeiro tempo da prorrogação. O Matheus, que lance maravilhoso, que técnica, que calma para poder fazer este gol aí. E um golaço, Alex. Vai acabar 4 segundos na vantagem o Esporte Clube Corinthians Paulista. Final de primeiro período da prorrogação, explode o torcedor nas arquibancadas. Corinthians 1-0 para BB. 1-0 na prorrogação. Você que viu aí o primeiro tempo, o Corinthians saiu na vantagem de 3-0, né, Alex? Veio o segundo tempo, a BB se arrumou dentro da quadra, não teve nenhuma anotação de um gol. Agora, nesta prorrogação, o técnico Bier entrou no primeiro tempo com o melhor que ele tem no elenco. E conseguiu aí essa vantagem agora de um gol, de um golaço do ala fixo. Eu não sei, só sei pivô, que faz pivô, tudo. Faz tudo. O Matheus, que deixou a sua marca nesta grande semifinal, no segundo jogo da semifinal, praticamente o Corinthians já tá segurando aí o... Falta 5 minutos pro timão, pros donos da casa, o Esporte Clube Corinthians Paulista, chegar nessa grande decisão contra o Magnus. Vamos pro jogo, mais 5 minutos de bola rolando aqui no ginásio. Vlamir Marques para BB0, 1 Esporte Clube Corinthians Paulista. Ainda com 6 faltas o time da BB. 3 faltas computadas para o time do Corinthians. São as emoções da segunda semifinal. Quase, quase chega o ABB com goleiro linha. 5:34 e 35. Teve a chance ali de fazer um primeiro gol ali e empatar o jogo na prorrogação, né, Alex? Segundo período da prorrogação. Campeonato Paulista Pênalti 2019 é aqui. No programa Cantinho do Futsal, canal do Salonista. Bela chegada. Belo pivôzaço deste gigante chamado Douglas Muniz. Bola com Daniel Gessé. Ele toca no Cruz, que faz a sua, o seu passe pro Bigode. E o Bigode rifa a bola, praticamente rifa na chegada. Vamos ver de novo. Chegou o camisa número 9, fez a parede, o Douglas. Faz o break o camisa número 9. Ele marca falta, falta do Corinthians para cima do jogador da BB. É mais uma falta, agora tiro livre direto ou não? Não, não, é falta para a BB. Quarta falta marcada para o time do Corinthians. Eu achava que ele tinha dado falta para o Corinthians.
porque o Douglas segurou muito ali a bola. Já cobrado, vem trabalhando com o Salada. Léo toca no Cris. Goleiro linha pro 19, Vini. Tirou, bateu! Tirou em cima da linha! O camisa número 11, o Henrique. Para você de novo a finalização. Henrique salva o time do Corinthians na chegada da BB Mafre. Vem tocando um Salada. 3:27, precisa de dois gols o time da BB. Léo. Ele e o Henrique. Bola chega com Vini. Ângelo toca no Cris. Ficou no chão e a falta. Ah, falta anotada, a quinta falta do Corinthians. O árbitro em cima do lance anota. De novo para você na repetição do lance. Em cima da linha, Henrique. O sininho tinha acabado de falar do gigante. Você falou do 7, o Nenê, mas também o grande Henrique. Participação do Henrique, hein? Verdade, o Henrique e o Nenê. Na verdade, são feras do futebol de salão, esses jogadores que desfilam aí pelo Brasil inteiro. O Nenê, o Henrique, o Douglas e também o camisa 4 ali, o Alex, o Batalha. Quatro jogadores, parece que faz tudo certinho, faz dar tudo certo. A equipe do Corinthians vem vencendo por 1-0. É agora uma falta ali, Alex. Bola parada para BB Mafre com Léo. Olha, o Cris finalizou. O que, que o árbitro anota? Obstrução. Deu uma obstrução ali do time da BB para cima do Corinthians. O jogo é parado, mas a falta não é computada. O braço levantado do juizão e o Felipe, o árbitro, quer a bola. 3 minutos deste segundo período da prorrogação. 6 faltas cometidas para a ABB. 5 faltas cometidas para o Esporte Clube Corinthians Paulista. Quase 1000 pessoas só no Facebook, ao vivo e online. Essa bola vai sobrar, girou, a finalização vai sobrar. Para fora do gol, Nenê. O Nenê chegou ali. O Corinthians. O Nenê chegou forte ali e conseguiu chutar completamente para fora. E o nome do árbitro de lá da esquerda, Alex, é o Emerson Colato. Senhor Emerson. Ele que já entrou distribuindo o cartão amarelo para os jogadores da BB. 2:38, o segundo período. Campeonato Paulista, pênalti, a finalização! Gol! Sai o gol de empate, Cris, de perna direita, ouviu o toque, bola pro fundo do gol, empata. 2 com Cris, 1 para o ABB, 1 também para o Corinthians. Alcino, a bola achou legal ali o corpo do Matheus, parece ali, e enganou muito ali o goleiro Thiago. E o primeiro gol da equipe da ABB nesta segunda etapa da prorrogação do Campeonato Paulista 2019, Alex. Olha lá. 1.600 pessoas ao vivo e online através dos dois canais. Olha aí, vai sobrar! Quase chega o Cris, quase faz o segundo gol da ABB. Quase chega o Alcino Oliveira. Quase o Corinthians chegando ali, que eu achei que foi falta, viu, Alex? Desculpa, quase chega o Corinthians. Eu achei que foi falta em cima do Cris, o juiz não deu, os jogadores ali reclamando muito com o árbitro, olha lá. Mete o contra-ataque, a BB tem que tocar na ala direita, levanta a cabeça, Ângelo se dá o passe na ala direita,
A BB chega, 1:55. O jogo está igual. No empate vai dando os donos da casa, o Esporte Clube Corinthians Paulista. A BB precisa colocar o seu segundo gol para chegar na grande decisão. Agora sim, com o goleiro linha 19 para Vini aqui na ala esquerda. 1:38. Segunda semifinal do Campeonato Paulista, pênalti. Agora sim, batemos 1.012 no Facebook. É escanteio. 1.021 no Facebook, 636. Agora sim, 1.600 ao sino. Olha aí a grande programação do Cantinho de Futsal. O Salário disparou um chute bonito. E o Thiago mandou a bola para escanteio ali. Venha, bebê. Obrigado. Obrigado a você pela audiência aqui no canal do Salonista. Recorde e mais recorde conquistado aqui com a equipe do Cantinho. Quem sabe o segundo gol da BB. Explode em cima da marcação do camisa número 9, o Douglas Nunes. 1:11. Precisa guardar o segundo gol. A BB. Toda a equipe com o goleiro linha vem tocando. Cris toca no Salada. Ele abre com o Léo, toca no Cris. Este que é o Vini, recebe, tem que ser rápido, toque errado. Volta o Vini correndo, quem sabe agora, no mano a mano. Segundo gol! Sai o segundo gol com o Nenê! Sem chances para o goleiro linha. O Vini erra no passe de bola. O time da ABB coloca o segundo gol, menos de 35 segundos para acabar. O tiro é pelo alto. A bola não entra. Vai acabar. 27 segundos, o Corinthians coloca o seu segundo gol, grande clássico regional, grande clássico estadual, você vê aqui no cantinho do futsal. Vai acabar, o torcedor vibra, o torcedor explode nas arquibancadas, 5 segundos, 3, cronômetro pausado. De novo pra você. Alguém tinha que descer a botina aí no camisa número 7, só assim pra poder parar o contra-ataque do Corinthians. Descer a botina, claro, com todo respeito. Tinha que ter parado o jogador. Olha o torcedor. Segundos, o torcedor grita, eliminado pro time da ABB. Ah, acabou por aqui. Vitória corintiana, vitória do Timão. Está na grande final, Esporte Clube Corinthians Paulista. Vence por 2-1 na prorrogação. Coloca 2 gols nos 2 períodos da prorrogação. Acabou os sonhos pro time da BB Mafre. O Alcino Oliveira busca conversar ali com os jogadores do Corinthians. Quero aqui imensamente agradecer a você por estar ao vivo e online conosco através das plataformas YouTube e Facebook. É, infelizmente não deu para beber. Brigou, correu, batalhou e não chegou. Alcino Oliveira busca informação dentro da quadra. Camisa número 7 para Nenê. Vai lá, Alcino Oliveira. Alô, Alex, estamos aqui com o Nenê, grande guerreiro.
que a todo momento o Nenê parece que tem um pulmão gigante e que não para, né? E levou aí a equipe do Corinthians para mais uma grande final. É verdade, a gente trabalha para isso, né? Para a gente conseguir ter obstáculos como esse, ter desempenho como esse. A gente sabia que ia precisar da prorrogação hoje, então a gente se preparou bem, descansou o necessário. Mas é jogo desgastante, a equipe deles é equipe que não desiste do jogo, comprometida taticamente, tem bons jogadores, né? É um grupo que já está lá há algum tempo, então isso facilita o trabalho deles e dificulta o nosso. Mas o Corinthians é isso aí, cara. Tem que superar as barreiras, superar as dificuldades que vêm, né? A gente estava com o nosso sub-20 dando conta do recado, infelizmente tivemos uma derrota no primeiro jogo. E graças a Deus conseguimos o nosso objetivo, que é chegar na final. O Corinthians é isso aí. O que disputar, tem que disputar para vencer, para ganhar. E a gente está aí mais uma final do Paulista aí, graças a Deus. Obrigado, Nenê. Valeu, um abraço, boa noite. Programa Cantinho de Futsal falando aí com o Nenê. Vamos procurar aqui mais um, Alex. Mais um aqui, para a gente tentar bater aquele papo bacana. Grande Nenê falando conosco aqui no Cantinho do Futsal. E claro, quando o cara é bom, quando o cara é campeão, ele ressalta, e acabou de fazer isso, ressaltou a entrega do time da ABB. E eu quero aqui agradecer não só toda a diretoria e o técnico. Falando agora, Alcino Oliveira, vai lá, amigo. Estamos aqui com o Kaique, jogador aí da ABB, o Kaique. A equipe da ABB reagiu muito bem dentro de casa. Hoje houve a prorrogação, até mesmo a qualidade de poder fazer gols aqui na prorrogação, mas a equipe não conseguiu ali calibrar os pés ali para poder guardar os gols. Fizemos a vantagem dentro da nossa casa, que era importante, e sabíamos que jogar aqui, diante do Corinthians, na quadra deles, com a torcida deles, seria muito difícil. Levamos o jogo para a prorrogação, eles fizeram o resultado no tempo normal. Na prorrogação, nós tomamos o gol muito cedo, que não estava no nosso planejamento. Queríamos ter levado o jogo para o segundo tempo, para o goleiro Linha, onde no segundo tempo colocamos, conseguimos fazer o gol, mas infelizmente eles fizeram o 2-1 e mereceram estar na final. Mas o melhor de tudo é que a ABB chegou, a ABB esteve aqui na semifinal e com certeza ainda tem o segundo semestre para terminar o ano. Sim, eu ainda sou sub-20, eu tenho o meu ano no sub-20, tem campeonato estadual pelo principal, a gente vai trabalhar firme agora para jogar o campeonato estadual e vamos em busca do título. Obrigado, Kaique, vai lá descansar, meu garoto. Obrigado, é nóis. Programa Cantinho de Futsal, junto com você aí agora, Alex, de boa. Grande Kaique, sub-20 da ABB Mafre. Parabéns para esta nação gigante que é a Associação Atlética Banco do Brasil Mafre, na sua coordenação ali com o Emerson do Marketing. Grande audiência, grande Cazu, obrigado, Cantinho do Futsal, que esteve presente. Vamos falar um pouquinho mais agora. Semifinais no Campeonato Paulista. Vai lá, Sininho. Vamos falar aqui um pouquinho com o Salada. Ô Salada, a equipe guerreira fez tudo o que tinha que ser feito, mas aqui dentro da casa do Corinthians é um tanto difícil, parece que a jogada não conseguia entrar. O que aconteceu, ô Salada? É difícil falar, né? Eles mereceram, né? Eles foram os melhores, né? À toa que eles são dos melhores do Brasil, né? Não só do Brasil, do mundo. Futsal muito forte, tem jogadores experientes, campeões de tudo. Então eles fizeram por onde, eles jogaram melhor. A gente tem que sair de cabeça erguida, porque a gente tentou, vontade não faltou. Mas é parabenizar a equipe deles e que eles tenham uma boa sorte lá na final contra o Magnus. Dois tempos seguidos, 20 por 20, a prorrogação, até que vocês conseguiram um gol ali na prorrogação. Falta um pouquinho, só um pouquinho para encaixar jogadas, para sair com um resultado positivo. Faltou, você falou tudo agora. A gente deu sorte ainda na primeira bola, que resbalou em mim e entrou no gol. E agora na outra a gente deu azar na hora que ele foi dar o passe de ala a ala. Mas é assim, serve de aprendizado para os próximos campeonatos que vier. Manda um forte abraço para a galera do Cantinho de Futsal que está vendo você agora. Forte abraço, rapaziada do Cantinho de Futsal. Satisfação aí falar com vocês novamente. Obrigado, Salada. Programa Cantinho de Futsal e você. Tá aí, grande Salada, o camisa número 15 da ABB falando com a gente. Ele que é fanzaço da equipe Cantinho do Futsal, grande Guilherme falando conosco. A gente vai aproveitar que você está na audiência. Vamos colocar para vocês
os melhores momentos, tudo aquilo que a gente conseguiu captar para você aí na tela. Queria particularmente dar os parabéns aí pro grande arqueiro do time da ABB, gigante o bigode, gigante o Victor Luiz. Ele não só fez grande jogo no primeiro jogo lá no ginásio da ABB, como também aqui hoje diante desta grande torcida que é o Corinthians. A gente vai colocando para vocês as repetições dos lances. Grande destaque pro Bigode. Um abraço para você, Bigode, para toda a sua família. Você é monstro. Infelizmente não deu para beber. A gente tem um replay de algumas faltas e algumas finalizações. Grande Bagé também dando aquele início. Tá aí, tá vendo por que esse Bigode é monstro? Pega pênalti, pega tiro livre direto. Sobre o próximo confronto, galera, aonde vai ser os confrontos e que data ainda não saiu, você fica ligado aí na página do Cantinho do Futsal. Também tem aí grande golaço aí do camisa número 3. Oh, Matheus, pra você de novo aí, ó. Que gigante. Grande deixada, infelizmente não deu pro Bigode. Tem lá o site da federaçãopaulista.com.br. Você pode entrar lá. A gente vai tentar conversar, continuar conversando aqui com o pessoal da assessoria do Corinthians, com a Michelle, que é o nosso contato, para a gente poder fazer os jogos do Corinthians, não só no Campeonato Paulista aqui na final, mas também, por que não, na Liga Nacional. Para todos os nossos amigos e torcedores corintianos. Tá aí, um grande abraço para você, Alcione Oliveira, suas considerações finais. Vamos para casa. Forte abraço a todos vocês que esteve aí ao vivo com o programa Cantinho de Futsal. Forte abraço ao grande Leandro, mestre das imagens. Falta para você, um grande abraço, Alex. Cansativo, agora chegou o momento de descansar, né? Mas que jogo, Alex, que jogo. Que companhia que a gente teve de todos esses seguidores que o programa Cantinho de Futsal está fazendo de um tudo para poder trazer vocês a todos os momentos, prestigiando estas grandes matérias, estes grandes jogos. E com certeza você, amigo do Cantinho do Futsal, vai compartilhando, vai batendo um papo com os seus amigos para poder ampliar cada dia que passa essa qualidade do programa Cantinho do Futsal.
Forte abraço no coração de todos vocês e olha, que golaço do Matheus, né? Sininho, valendo lembrar que talvez nesta próxima sexta-feira, aonde o Cantinho do Futsal estará ao vivo? Provavelmente é a final da Copa Pacaembu 2000. Ouro. E 19, Copa Pacaembu Série Ouro, né? E com certeza a equipe do Murruga vai enfrentar aí a equipe do Raiz. Agora, não se sabe... É, na verdade, ela mesma, né? Ela mesma no Pacaembu. Lá no ginásio do Pacaembu, isso. Cantinho do Futsal nessa próxima sexta-feira. Isso. O canal Solunista não só no campeonato estaduais, metropolitanos, não só no profissional, mas também grande audiência nós temos aí. Você que não conhece o Cantinho do Futsal, chega chegando... Curta as nossas páginas no Facebook e também no YouTube. Estaremos ao vivo direto do ginásio do Pacaembu nesta próxima sexta-feira. Claro, se tudo ocorrer bem, equipe Cantinho do Futsal no ar também no extraoficial, né, Sininho? Com certeza no extraoficial. Lembrando a todos que tem a final da Copa São Bernardo. Muito provavelmente será neste final de semana também, no domingo. Eu preciso só ter aí... Copa São Caetano, Série Ouro, grande isso, final, né? Isso, também. Precisamos conversar com a rapaziada lá para pegar autorização, né? Isso, parece que é até aqui no profissional pegamos a autorização. Agora precisamos pegar também a autorização para poder fazer aí essa final aí da Copa São Caetano, Série Ouro 2019. E olha, que bela Copa. Na verdade, são duas belas Copas, né, no extraoficial. A Copa São Caetano e a Copa Pacaembu, que está pegando fogo, Alex. Muito boas a Copa. As Copas, né? Tá aí, pra você, uma grande noite de futsal. Tá aí na imagem o grande escudo de 1910, um dos clubes mais antigos do mundo. Esporte Clube Corinthians, que não só no campeonato, não só no futsal, mas também no futebol de campo, no basquete, grande marca, grande valor agregado tem esta grande marca. Um grande abraço, fiquem todos com Deus. Cantinho do Futsal, o canal Salonista.